direita. Calma aí, esse cara aí, quanto que ele fica de madrugada com o verde? Vai deixar todas as ruas aqui. E o peso dele vai gastar mais o cano lá. Seu guardinha não vinha aqui. Mas ele vinha, tem umas ruas aqui pra trás de sossegar. É lá atrás, vai sair fora. Aqui, ó, não, aqui, ó, né? Pega aquela rua aí, ó. É, vai lá no meu fundo ali lá atrás, tá fazendo. Essa mãe, olha como que gasta o PVC. Ah, o peso. Ele já tem que deixar, ele já tem que deixar um.